Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Bem-vindo, querido devoto Romeiro da Mãe Aparecida, aqui na Capela São José, Santuário Nacional, para juntos celebrarmos a Eucaristia, celebrarmos a vida, celebrarmos o nosso Senhor Jesus Cristo. Bem-vindo você também que nos acompanha pela Rede Aparecida de Comunicação, TV Aparecida, Rádio Aparecida, Portal A12. Muito obrigado por mais uma vez se unir a nós para juntos elevarmos a Deus a nossa prece maior, para estarmos nessa mesma sintonia de fé e de vida. Muito obrigado pela sua companhia. Hoje, dia 14, terça-feira da terceira semana da quaresma. Perdoar é desejar que o outro alcance de novo a vida. A vida que foi tirada pelo egoísmo, que foi tirada pelo ódio, pela maldade e pecado. Deus sempre conta com o amor maior, aquele que perdoa. Mas nós precisamos também aprender dessa mesma maneira. Aprender do jeito de Jesus é perdoar tanto o quanto for preciso. O perdão é amor, e amor não se conta, nem tem limite. Não te digo até 7 vezes, mas até 70 vezes 7. Nessa Eucaristia queremos rezar pelo aniversário de ordenação sacerdotal de Dom José Luiz Magela, arcebispo de Pouso Alegre, missionário redentorista, e também pelo aniversário natalício de Dom José Carlos Oliveira, Dom Carlinhos, bispo emérito de Rubiataba e Mozarlândia. Aos nossos confrades, esses grandes homens da fé, muita vida, muita saúde e paz. Pelo 7º dia de Nestor Araújo, aqui de Aparecida, São Paulo. E aniversário também do Davi da irmã Catarina de Jesus. Que possamos colocar também a intenção que cada um de vocês traz em seu coração de vocês, pela família, amigos. E também de forma muito especial pela família dos devotos, a todos vocês que ajudam na missão evangelizadora aqui do Santuário Nacional. Unindo as intenções que nós trazemos, unindo as nossas preces, os nossos desejos de fazermos uma boa celebração, vamos iniciar cantando. Celebremos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nós vivemos esse tempo que é tão propício para nós fazermos a revisão de vida, fazer uma avaliação geral da nossa caminhada de fé. E no momento da Eucaristia somos convidados mais uma vez a olharmos para as nossas condições, para a nossa condição de pecador, limitados, mas muito queridos por Deus, que nos ama e nos dá o seu perdão. Por isso, supliquemos a misericórdia do Senhor. Senhor, tende piedade de
Cristo, que na cruz destes perdão aos pecadores, Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que confiastes a vossa igreja ao ministério da reconciliação, Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que a vossa graça não nos abandone, mas nos faça dedicados ao vosso serviço e aumente sempre em nós os vossos dons. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Daniel. Naqueles dias, Azarias parou e, de pé, começou a rezar. Abrindo a boca no meio do fogo, disse: ó, não nos desampares nunca. Nós te pedimos por teu nome. Não desfaças tua aliança, nem retire de nós tua benevolência. Por Abraão, seu amigo, por Isaque, seu servo, e por Israel, teu santo, aos quais prometestes multiplicar a descendência como estrela do céu e como areias que está na beira do mar. Senhor, estamos hoje reduzido ao menor de todos os povos. Somos hoje o mais humilde em toda a terra, por causa de nossos pecados. Neste tempo, estamos sem chefes, sem profetas, sem guia. Não há holocausto, nem sacrifício. Não há oblação, nem incenso. Não há um lugar para oferecermos em tua presença as primícias e encontrarmos benevolência. Mas, de alma contrita e em espírito de humildade, sejamos acolhidos, e como nos holocaustos de carneiros e touros, e como no sacrifício de milhares de cordeiros gordos, assim se efetue hoje nosso sacrifício em tua presença, e tu faças que nós te sigamos até ao fim. Não te sentirá frustrado quem põe em ti sua confiança. De agora em diante, queremos de todo o coração seguir-te, temer-te, buscar tua face. Não nos deixe confundidos, mas trata-nos segundo a tua clemência e segundo a tua imensa misericórdia. Liberta-nos com o poder de tuas maravilhas e torna teu nome glorificado, Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Recordai, Senhor, a vossa compaixão. Recordai, Senhor, a vossa compaixão. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos, e fazei-me conhecer a vossa estrada. Vossa verdade me oriente e me conduz,
porque sois o Deus da minha salvação. Recordai, Senhor, a vossa compaixão. Recordai, Senhor, meu Deus, vossa ternura e a vossa compaixão, que são eternas. De mim lembrai-vos, porque sois misericórdia e sois bondade sem limites, ó Senhor. Recordai, Senhor, a vossa compaixão. O Senhor é piedade e retidão, e reconduz ao bom caminho os pecadores. Ele dirige os humildes na justiça, e aos pobres ele ensina o seu caminho. Recordai, Senhor, a vossa compaixão. Palavra de Deus, louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus. Oxalá ouvisseis hoje a sua voz, não fecheis os corações como em Meribá. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Pedro aproximou-se de Jesus e perguntou: Senhor, quantas vezes devo perdoar se meu irmão pecar contra mim? Até 7 vezes? Jesus respondeu: não te digo até 7 vezes, mas até 70 vezes 7, porque o reino dos céus é como um rei que resolveu acertar as contas com seus empregados. Quando começou o acerto, trouxeram-lhe um que lhe devia uma enorme fortuna. Como empregado não tivesse com que pagar, o patrão mandou que fosse vendido como escravo, junto com a mulher e os filhos e tudo o que possuía, para que pagasse a dívida. O empregado, porém, caiu aos pés do patrão e, prostrado, suplicava: dá-me um prazo e eu te pagarei tudo. Diante disso, o patrão teve compaixão, soltou o empregado e perdoou-lhe a dívida. Ao sair dali, aquele empregado encontrou um dos seus companheiros que lhe devia apenas 100 moedas. Ele o agarrou e começou a sufocá-lo, dizendo: paga o que deves. O companheiro, caindo aos pés, suplicava: dá-me um prazo e eu te pagarei. Mas o empregado não quis saber disso. Saiu e mandou jogá-lo na prisão, até que pagasse o que devia. Vendo o que havia acontecido, os outros empregados ficaram muito tristes, procuraram o patrão e lhe contaram tudo. Então o patrão mandou chamá-lo e lhe disse: empregado perverso, eu te perdoei toda a sua dívida, porque tu me suplicaste. Não devias tu também ter compaixão do teu companheiro, como eu tive compaixão de tu? O patrão indignou-se e mandou entregar aquele empregado aos torturadores, até que pagasse toda a sua dívida. É assim que o meu Pai que está nos céus fará convosco, se cada um não perdoar de coração o seu irmão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém.
Caríssimos irmãos e irmãs, querido povo de Deus que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação, terça-feira da terceira semana da quaresma. Esse itinerário que nós vamos fazendo é tão importante para a nossa fé cristã e é tão bom que nós cristãos podemos ter um itinerário preparado, pensado, rezado e meditado com muito amor por anos e anos, séculos e séculos, e nos ajuda a entrar num dinamismo que nos coloca diante da vida do próprio Redentor, do próprio Jesus Cristo, nos conduz pelos seus ensinamentos, nos ensina a sua vida, seus milagres, a sua obra redentora em nosso meio, nos ensina também a entrar nesse mistério da nossa salvação, proporcionada por esse mesmo Redentor, por esse mesmo Cristo. E é justamente esse tempo que a gente vive, é esse tempo que é oferecido pela Igreja para que nós possamos desfrutar da melhor maneira dessas pérolas que os Evangelhos trazem, que a Palavra de Deus traz para cada um de nós. E hoje, a liturgia, que certamente conhecemos porque meditamos várias vezes, nos traz essa pérola, nos traz esse tesouro que nós devemos guardar no nosso coração. Mas antes de falar desse tesouro maravilhoso, a gente fala um pouco da primeira leitura, que também traz uma sensibilidade muito importante para nós. E longe de me ater dos pormenores dessa leitura, ela traz um sentido que é muito importante para a história do povo de Israel. Nós sabemos que a caminhada do povo de Deus, ela não foi uma caminhada linear, bonitinha, né? Deus conduziu o seu povo, libertou o seu povo, e o seu povo continuou servindo Deus com alegria, servindo, adorando a esse Deus maravilhoso. Não foi bem assim. Sabemos que diante da caminhada de um povo humano, povo que tem sensibilidade, desejos, afetos, vontades, muitas vezes se curvou a outros desejos, a outros interesses que não foram aqueles interesses pelos quais Deus criou o homem, não foram aqueles interesses pelos quais Deus criou todos nós, que é para amar, servir, partilhar, conquistar as coisas, buscar com esforço. E muitas vezes esse povo desviou desse propósito de Deus, associando-se a outros povos, a outras dinâmicas de fé, que não eram aquelas voltadas para esse culto à vida, esse culto à grandeza, à amizade, ao respeito, à solidariedade. E ao fazer isso, essas pessoas começaram a se perder em seus caminhos, começaram a se desviar de seus propósitos, e essas alianças que foram feitas levaram esse povo ao pecado. E ao levar esse povo ao pecado, muitos outros povos vieram e dominaram o povo de Israel, fazendo com que as lideranças políticas, religiosas fossem exiladas, deixando o povo meio que navegando sem vento, sem vela, num grande mar da vida, nesse caso, lá na sua terra, sem ter muitas referências. Esse texto aqui fala um pouco desse período de exílio, e ele começa falando fala de Azarias, né, que estava lá naquele episódio da fornalha. Ele fala assim, abrindo a boca, ele disse: ó, não nos desampares nunca, nós te pedimos por teu nome, não desfaça a tua aliança, nem retire de nós a sua benevolência. Ele bendiz a Deus, ele agradece, ele louva a Deus, assim como nós rezamos o Pai Nosso que estás no céu, santificado seja vosso nome. Nós elevamos a nossa prece a Deus, rendemos graças e exaltamos o nome de Deus. Mas por que eu vou dizer isso? Porque depois que atravessou esse período que eu acabei de narrar resumidamente, entre infidelidades, entre acreditar que quando eles perdiam as guerras, quando eram dominados, quando eram invadidos e exilados, era o Deus deles, o Deus de Israel, que era mais fraco que o Deus dos assírios, dos deuses babilônicos e etc. Mas a partir desse momento que eles entendem que não há outro Deus, não há outro Deus. O único Deus é o único Deus, é o Deus único e verdadeiro a qual eles servem. Então não é por conta que o Deus do outro é mais forte que o Deus dele. Se existe apenas um Deus, então a infidelidade desse povo, a infidelidade parte de cada um, que faz com que as pessoas
não alcancem a graça e se percam durante o caminho. Aqui eles reconhecem que são a nação fraca, são a nação pequena, mas que tem um Deus que é misericordioso, que é um Deus grande, que Deus que faz muitas maravilhas. E ao reconhecer que a grandeza desse Deus, eles começam também a alimentar essa confiança para que possam voltar às suas raízes, às suas origens, e assim continuar nessa caminhada prometida, né, a Abraão, a Isaac, a Jacó, de descendência numerosa e de uma descendência eterna aqui na terra. Por que que eu falei disso? Porque depois que o povo faz essa caminhada toda, esse processo de infidelidade, de erro, de acerto, continua, mas com esse olhar voltado para a esperança do Messias Salvador. E entre acertos e desacertos, nós estamos aqui diante de Pedro, que vai diante de Jesus e pergunta até quantas vezes deve perdoar o irmão. Pedro, a característica é descrito pela história, pelos escritos, pela tradição, é que um homem forte, um homem, né, resistente, um homem com uma personalidade forte. Então ele estava perguntando ali, quantas vezes então eu devo perdoar aquele que fica me ofendendo? Quantas vezes eu devo perdoar aquelas pessoas que se injuriam contra mim, que levantam o falso contra mim, que falam mal, que causam mal a mim, a quem está ao meu redor? 7 vezes, que para eles já seria uma quantia razoável, né? 7 vezes a gente vai ali, tolera, perdoa, agradece. Mas perguntou, quis perguntar de Jesus Cristo. E olha como é que é a história. Jesus está ali próximo dele, próximo desse povo. Jesus está ali diante deles, ensinando, porque tem uma missão muito específica para esse grupo particular, que depois vai disseminar a sua mensagem, que chegou até nós. E já conheciam essa história que eu acabei de narrar, já tinham feito esse processo de resgate histórico, de saber da sua origem, de saber da sua infidelidade, e sabia que estavam diante, talvez não com tanta convicção, mas de Jesus Cristo, capaz de transformar a vida da humanidade, transformar a vida de Israel, transformar a vida deles que estavam naquele momento. E ele fala, olha, não 7 vezes, mas 70 vezes 7. E obviamente a gente sabe que não é um número exato. Jesus está dizendo que a gente deve perdoar o nosso irmão tantas vezes quanto forem necessárias para que a gente possa entrar nesse dinamismo de fé e nesse dinamismo de vida. E ele conta aquela historinha do rei que foi cobrado os seus empregados. E aí trouxe um que devia muita fortuna, ele chorou, suplicou, e aí foi embora com sua dívida perdoada, mas logo na frente encontrou um infeliz lá que devia menos, bem menos que ele, e queria cobrá-lo, sufocando, pressionando, e aí o destino dele já foi relatado aqui no Evangelho. Ora, caríssimos irmãos e irmãs, se nós não entramos nessa dinâmica do perdão e da misericórdia, nós vamos fechar o nosso coração como esse rapaz que foi perdoado e não conseguiu entender a mensagem que lhe fora passada. Se nós não reconhecermos e não buscarmos interiorizar em nosso coração, em nossa vida, em nossas ações, aquilo que o Evangelho está nos pedindo, em vão será a nossa oração, em vão será a nossa súplica, em vão será nossos pedidos, porque não vai estar internalizado em nosso coração. A verdade de Jesus, ela é única. É a verdade que perpassa as nossas relações, as nossas formas de nos relacionarmos, as nossas formas de viver com os nossos irmãos. E fácil, fácil não é. Todas as famílias são lindas, maravilhosas, todo mundo se ama, se abraça, se curte, ninguém briga com ninguém, ninguém tem uma intriga com ninguém. Ora, famílias 100% felizes, alegres, onde não há nenhum problema, só naqueles comerciais que a gente vê muitas vezes nas TVs. A verdadeira família que ama, que cuida, que alegra, que celebra, que ri, que festeja, que está de mão dada, também ultrapassa nos limites, também ultrapassa, dão as mãos para ultrapassar o período de obscuridade, também ultrapassa os períodos de seca, de aridez, de dificuldade. Essa é a família real. Essa é a família que crê, essa é a família que tem Jesus como centro, essa é a família que acredita na graça de Deus em nossas vidas. E é nessa família que Jesus
quer dizer que o perdão deve reinar. É nessa família que nós devemos abrir o nosso coração e compreender a grandeza desse Deus que nos ama de forma tão espetacular, tão intensa. E por isso que eu comecei dizendo que a igreja, ela nos dá de presente essas pérolas, porque nos resgata todos os anos esse tempo para nós realimentarmos a nossa fé, realimentarmos o nosso desejo de fazer da nossa experiência junto com Deus a melhor experiência possível, a experiência transformadora, uma experiência libertadora, que nos desinstala, que tira do nosso comodismo, tira do nosso lugar de conforto, para nos colocar diante da realidade, que é dura, que às vezes bate forte, que às vezes nos desafia, mas que nós sabemos que pela graça de Deus, pelo amor que Ele tem por cada um de nós, e pelo cuidado que Ele tem por cada um de nós, tudo é possível de ser superado, tudo é possível de ser contornado, tudo é possível de ser trabalhado na mesma sintonia de fé e de vida. Por isso, levem para vocês essa pérola nessa quaresma. O perdão, ele deve ser sincero. Ele não brota assim como um piscar de olhos. É um processo que você vai cultivar. Seja lá qual a dor que tem no seu coração, na sua vida, na sua família, ou se não tem, bendito seja Deus, mas você pode ajudar outras pessoas que talvez tenha. Cultivar no coração a verdade de Cristo, a verdade do amor, a verdade da partilha. Só assim a gente entenderá a mensagem que Jesus quis dizer para nós. Só assim nós entenderemos por que Ele deixou-se morrer numa cruz para salvar os nossos pecados. Por que Ele doou-se por inteiro para redimir toda a humanidade do mal maior e da condenação eterna. Que Ele nos inspire nessa caminhada e que nossa mãezinha querida, nossa mãe Aparecida, que esteve de pé diante da cruz, que também certamente teve que fazer esse exercício do perdão daqueles algozes que tiraram a vida do seu filho, que ela nos ajude, nos inspire, nos incentive a buscar o perdão, a oferecer o perdão e a viver a graça do perdão em nossas vidas. Que essa seja uma verdade que cultivemos e que alimentemos no itinerário até o fim da quaresma para celebrarmos com alegria a Páscoa do Senhor. Assim seja. Amém. Amém. Elevemos as nossas preces a nosso Deus. Vinde a nós com o auxílio de vossa misericórdia, Senhor Deus Todo-Poderoso, e ouvi compassivo vosso povo que vos suplica. Após cada súplica, rezaremos juntos. Fortalecei-nos, Senhor, em vossa misericórdia. Juntos? Fortalecei-nos, Senhor, em vossa misericórdia. Abençoai a todos os que trabalham em favor da vida e defendem com palavras e atitudes a dignidade do ser humano, principalmente dos mais desfavorecidos. Fortalecei-nos, Senhor, em vossa misericórdia. Inspirai nossas comunidades para que sejam fiéis ao Evangelho e determinadas no acolhimento e na prática da caridade. Fortalecei-nos, Senhor, em vossa misericórdia. Ajudai a todos os que praticam o amor sem alarde, cuidando de crianças e jovens abandonados, de idosos e doentes. Fortalecei-nos, Senhor, em vossa misericórdia. Senhor Deus e Pai, em vossas mãos colocamos nossa vida e esperamos alcançar vossa misericórdia. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Momento do nosso ofertório com Cristo ao Pai. No altar do Senhor, coloquemos pão e vinho, a nossa vida toda inteira em oblação. E juntamente com o pão e o vinho, você que está aqui no santuário, pode ofertar junto aos cofres que se encontram aí ao longo dos corredores. E você que está aí em casa, participe também conosco desse ofertório, sendo família dos devotos ou apontando o seu celular para o QR Code que aparece aí. Na alegria de ofertar, chegamos até a sua casa. Nosso muito obrigado. Enquanto ofertamos, nós cantamos. Se bendito
Senhor para sempre, pelos frutos das nossas jornadas, repartidos na mesa do reino, anunciam a paz almejada. Senhor da vida, Tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos ressurreição. Se bendito, Senhor, para sempre, pelos mares, os rios e as fontes, nos recordam a Tua justiça, que nos levam ao novo horizonte. Senhor da vida, Tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos orar, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Nós os pedimos, ó Deus, que este sacrifício salvador nos purifique do pecado e dê glória a Vosso nome. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Vós acolheis nossa penitência como oferenda à vossa glória. O jejum e a abstinência que praticamos, quebrando nosso orgulho, nos convidam a imitar vossa misericórdia, repartindo pão com os necessitados. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, nós os aclamamos, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, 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 Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, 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 Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos, vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando Brandes e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai também de nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, de modo especial por Nestor Araújo, pelo seu sétimo dia de falecimento, e de todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora Aparecida, com São José, seu Esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém. O Senhor nos comunicou o seu Espírito e, com a confiança e a liberdade de filhos, digamos juntos: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não lhe os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém.
pelo Verbo resplendente, vem abrir os nossos olhos, avivando nossas mentes. Cristo vem. Oremos. Ó Deus, que a participação nesse mistério nos deu uma vida nova, sendo reconciliação convosco e garantia de vossa proteção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Voltando o nosso olhar à imagem de São José, a ele elevemos as nossas preces, súplicas, entregando também os pedidos que aqui já foram depositados, aqueles que cada um traz em seu coração. Aqueles que você que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação também apresenta. De maneira muito especial, a família dos devotos, que mantém toda a obra evangelizadora de assistência social aqui do Santuário Nacional. A São José, cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor. Exaltemos sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Aumentai o nosso fervor. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria. A vós Deus confiou o seu Filho e em vós Maria depositou sua confiança. Convosco que se tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo o mal. Amém. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós, ele que foi tão fiel a Deus já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz a um filho e tu lhe darás o nome de Jesus.
pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus menino ameaçado de morte. Dai-nos participar desse vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Voltando o nosso olhar agora à pequenina imagem da Senhora Aparecida, estendendo nossa mão, renovemos a nossa consagração cantando. Gratidão a todos vocês que vieram celebrar conosco aqui. Desejo que todos tenham um excelente dia, na graça e na paz de Deus. E você que esteve rezando conosco pela Rede Aparecida de Comunicação, continue sintonizado na nossa programação. Você que está aqui no santuário também para fazer sua confissão, aproveitando o tempo da quaresma, a partir das 8h30, lá no subsolo, temos as confissões. E aproveite para também deixar suas intenções de missa na Secretaria de Pastoral. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, a Senhora Aparecida, desça sobre vós e permaneça para sempre a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja sempre a nossa força. E de em paz, permanecer em paz e que o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. Após nosso canto de envio, nós teremos as bênçãos gerais. E um viva bem bonito a Senhora Aparecida. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva São José! E mais forte, mais bonito, viva Jesus Cristo! Bom dia a todos. Vocação.